pessoal, hoje a torcida está de volta aqui no Antônio Ascioli, nossa casa, nosso estádio. Um jogo importantíssimo contra o Grêmio, um jogo difícil, no qual a gente precisa perseverar. Nosso time tem qualidade, tem confiança e tem como vencer esse jogo e entrar na briga de vez pela Libertadores da América. Vamos lá, Dragão, é 2-0 no Grêmio. Bom, gente, nós estamos aqui fazendo uma homenagem importantíssima do Atlético. O Atlético tem que fazer isso sempre. O Atlético é tradição hoje, graças a esses monstros sagrados que vestiram a camisa do Atlético em anos anteriores. Eles vestiram na época que o Atlético ganhou o primeiro título nacional da sua história. E o mais importante título do estado de Goiás ganha até hoje por todos os clubes, que foi o torneio de integração nacional, que está aqui a taça. E nós temos aqui o nosso Pedro Bala, que fechou tudo naquele dia chuvoso, aliás, com muita chuva no Estádio Olímpico. Está aqui o filho do Claudinho, representando ele, que o Claudinho está viajando. Está aqui o grande Zé Geraldo, grande e moderno volante daquela época, já era um volante moderno. Beloanes, que era lateral direito. Doutor Zé Gomes, que era diretor na época também dessa façanha do Atlético Clube Goianiense, e o nosso diretor do patrimônio histórico do Atlético Clube Goianiense. Eu faço questão de entregar, além de mostrar essa taça linda a todo o patrimônio, a toda a torcida do Atlético Clube Goianiense, nós vamos dar uma camisa retrô para cada um deles, para que possam lembrar do momento feliz, da felicidade da torcida goiana, que campininha toda alegre daquela época. E vou aqui nominar um por um daqueles campeões. Ah, é bom, que, isso é importante. Muitos não puderam estar aqui. Então, o elenco campeão do torneio da Integração Nacional: Zé Geraldo, Raimundinho, Luizinho, Lico, Claudinho, Paguete, Dade, 18, Poli, Pedro Bala, Beloianes, Nelson, Vavá, Jota Alves, Marcos, Ronaldo, Ronaldão, Dida, Tung e Celso, antigos, e o técnico Paulo Gonçalves. Esse que é o primeiro título nacional do futebol goiano e que o Atlético vai pedir o reconhecimento junto à CBF. Contando as horas, isso aqui foi contado, muito sonhado. A gente está aqui de novo, presenteando o Dragão. Terceiro jogo aqui em casa, dois últimos ganhando, emoção sem limites. Estamos aqui mais uma vez curtindo o Dragão, coração quase deu um piripaque. É mais três pontos e nós é Libertadores. Vai fundo, Dragão! De tanto sofrimento com a pandemia, perdas de tantos amigos, voltar ao Ascioli com a nossa família, os nossos amigos, e ver o Dragão arrebentar aqui dentro, porque aqui é nossa casa e aqui não tem pra ninguém. Vamos, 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 v
Marlon bateu! Fernando bateu pro gol, defesaça, defesaça de Fernando Miguel. Grande defesa do Fernando Miguel. Começou com o Renato. Termina o jogo, fim de jogo. Grande vitória do Dragão. 2 pro Atlético Goianiense, 0 pro Grêmio. Vitória do time do bairro de Campinas. A gente sempre apostou nisso, né? Esse crescimento. Até nos momentos que a vitória não via, a gente sempre acreditou. Então tem muita coisa pra gente viver ainda. Foi uma vitória importante, duas vitórias importantes dentro de casa, né? Contra dois adversários gigantes do futebol brasileiro. E a gente fica feliz. Fica feliz pela vitória. Fica feliz por esse envolvimento da torcida com a gente. E a gente vai seguir trabalhando duro aí pra conseguir seguir somando a temporada. Não tem nada definido, a alegria ela é muito. Mas a gente precisa ter o pé no chão. Feliz pelo gol. Já antes queria bater, mas ele deixou bater, então. Tamo junto, vambora. 3 pontos pra nós. Vambora, e a luta continua. Bora! Vamos! Outra coisa, aquilo que nós falamos do jogo, não vamos falar nada. Nada, nada. Nós vamos fazer humildezinho e buscar coisa grande, humildezinho. Tá? Parabéns, rapaziada. Parabéns. Assim, eu tenho orgulho de vocês mesmos, assim, pelas atitudes que vocês têm. E assim, vamos aproveitar hoje, vamos curtir mesmo, que é difícil ganhar 2 jogos brasileiros. Pelo empenho de toda a dedicação, né? Importante depois de longo período sem vencer em casa, né? Ganhar 2 vitórias seguidas é importante demais. Mas, e a gente já tomou nossos sonhos, a gente vai conquistar grandes coisas, eu tenho certeza. Amém. Amém. Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Acabou, família. Mais um jogo nosso aí em casa. Ganhamos. Vamos só comer um churrasco agora, hein? Força, Atlético! É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Churrasco com chimarrão.